Caso ex-padre Richard Dashbach, defesa russo tribunal absolve total arguido, russi processo sira. Tribunal Distrital Waikusi decidiu na data leitura acordam ba caso pedofilia e memahon top honis, nebe disconfia comete usi ex-padre Richard Dashbach e lorong ronro singida fulan dezembro tinang ne. Advogado privado Miguel Acacio Faria ba GMN via telefonica tersane informa, caso iha alegação iku si lorong ronu resilima fulan ne, Ministério Público husu tribunal atu condena arguidu hopena prisão minimu tinang san resim walu. Maibe, parte defesa iha alegação final nian, solicita ba tribunal atu absolve nia cliente ex-padre husi norte-americano ne, husi krimi sira nebe Ministério Público acusa. Tambatuir defesa, declaração testemunha nian maioria indireta. Parte vítima hamutuk sanu resintolu, maibe valudeit, makhato declaração contra arguidu, tambane defesa considera la prensa elementu krimi hodi condena arguido. I alegação ne mos Ministério Público alega ba ia tribunal kata kusu ba tribunal atu condena arguido pena mínimo di mak 18 anos pena prisão. Bebe pi defesa de entendimento alegação Ministério Público ne conclui kata kareva factus nebe ke durante produção de prova tribunal factus nebe ke tribunal considere kata fatu serne maioria testemunha husi e ministério público maioria testemunha serne mesa testemunha serne beke indireita indireita e nemos declaração no beke husi vitima nian te 13 pessoas maybe 8 pessoas maka ni declaração contra arguido e 5 pessoas ni declaração a favor do arguido ne vitima maybe husi parte defesa nian e hare kataka durante reprodução de prova né defesa de testemunha ne vek testemunha ocular testemunha ne vek é responsável da riba asrama refere e mama asrama sira e ao mesmo tempo vou lavar sir ne vek é anti sira né e helea asrama na ba durante desde ba pani tempo e até agora husi declaração sir né defesa conclui kata ka ba prova ser ne beke ministeri publik remete me tribunal atu kondena argidu la prensi liu elementu ne beke atu kondena argidu ia prosesu ne lara hoi dene maka defesa solicita ba tribunal e defesa ne alega sang ikus husu ba tribunal atu absolve argidu husi prosesu refere Eis sacerdote Dashbach, Ministério Público acusa o crime abuso sexual hasoru menor sanuresinghat, pornografia infantil ida. No violência doméstica nebe desconfia arguido comete durante tinambarak iha umamahon top honis waikusi ambeno. Proseso ne resista honia número NUK 00 rua rua bara sanuresinsia pontu P jige jige CC no proseso ne presidi husi juiz coletivo Hugo da Cruz Pui, Yudi Pamungkas no Evangelino Belo no Ministério Público representa husi procurador Matias Suarez no Ambrosio Rangel. Defesa nebe fu asistensia legal ba arguido makanesan advogado privado Miguel Acacio Faria, João Dun, Pedro Aparicio, Eusebio Soares, no defensor público Marcelino Marques Coro, Almeida dos Santos, GMN.